Salve, salve, galerinha! Bahia aqui, trazendo mais uma batalha narrada pra vocês, né? Bom, a batalha de hoje é contra Frost Pixie, uma garota do TPX Chat. Bom, eu chamei ela pra batalhar, né? Ela aceitou. Ela tava batalhando com uns outros caras lá. Aí depois ela aceitou o meu pedido. Bom, ela é muito bacana. Eu gostei de batalhar com ela. Enquanto a gente tava batalhando, ela tava cantando. Mas, como vocês podem ver, foi uma batalha na Thaia RU, né? Mas teve alguns pokémons que não são do time dela, né? Como Machamp e tal, né? Mas vamos lá pra batalha. Eu comecei com o meu Braviary e ela com Cryogonal. Sabia que ela ia usar alguma coisa pra proteger os pokémons, tipo Reflex, né? Então a gente decidiu dar um Super Power logo, que é uma Hit KO. Acabei matando o Cryogonal. Depois, predicando um golpe de choque, né? Eu joguei meu Raichu, mas ela deu um trick, me dando um Choice Scarf, mas eu acabei dando um Air Balloon pra ela, né? Adiantar de nada também. Depois eu dei um Volt Switch, né? Pra ver o que, ela ia fazer. E ela mandou um Buffalant. Depois eu joguei meu Ossarig pra ativar o Poison, né? Depois ela trocou, eu tinha dado um Fakage, né? Trocou no Rotom de novo, mas eu tinha Crunch. Só que ela sobreviveu com... deve ter sobrevivido com uns 20 HP. E depois ela me deu um Hidden Power Fight, né? Ela tomou um Defense Drop, né? Mas foi crítico também, né? Não tinha nem como. Depois eu mandei um Raichu pra dar um Revenge Kill, né? Deu um Volt Switch pra matar. E depois joguei o meu Braviary de novo. Ela jogou o Buffalant. Eu dei Super Power, né? Pra ver se eu ia conseguir matar. Mas eu não consegui. Acabou sobrevivendo com 15 de HP também. E ela me finalizou com Rock Slide, né? Super efetivo, tá com a defesa fraca, né? Depois joguei meu Raichu de novo pra dar um Revenge Kill. E acabou matando com um crítico ainda, desnecessário, não precisava. Depois joguei meu Lapras com Zoom Lens, né? E ela jogou um Machamp. Ela usou uma Bulk Up, né? E eu dei Blizzard. Esse meu Lapras tá com Zoom Lens, né? Que aumenta a accuracy dos moves. Depois ela me deu um Stone Edge. Não sei por que ela não me deu o Dynamic Punch, né? Porque ia matar na hora. Acabei sobrevivendo com 14 HP e dando outro Blizzard e... Frozen Solid. Depois eu finalizei ela com o Hydro Pump, né? Nessa hora ela gritou muito, muito engraçado. Depois eu decidi continuar pra perder meu Lapras mesmo. Pra saber o que ela ia fazer, né? Depois eu usei Night Slash, só que o Hypno dela conseguiu sobreviver com 20 de HP também. Depois ela me deu o Signal Beam, também fiquei com 34 de HP. E eu tinha dado outro Night Slash pra finalizar ela, mas ela trocou no Flareon, né? Eu fiquei com medo de um Quick Attack, então decidi jogar meu Muk. Ela deu Wish, né? E eu dei um Brick Break, mas só que ela não morreu. Sabia que ela ia mandar um Detect de novo pra recuperar o HP. Foi o que ela fez. E recuperou o HP de novo. Eu sabia que ela ia querer dar outro Wish, né, pra recuperar o HP do Hypno, então eu decidi explodir logo antes que ela desse outro Detect. E foi isso, acabei matando o Flareon, né, que não tem muita defesa. Depois ela jogou o último Pokémon dela, que era o Hypno, né, que o meu Choice Scarf e Absol podia ganhar facilmente. Yeah. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado da batalha de hoje. A batalha foi muito rápida, mas deu pra vocês verem que ela joga muito bem. E foi um prazer jogar contra ela. Eu vou deixar o link dela do canal dela na descrição, né? Quem quiser adicionar ela, só ir lá. Bom, e vou deixar meu MSN também lá pra mais contatos e tal. Tem bastante gente que tá me adicionando no MSN, no YouTube, no próprio YouTube, né? Pessoal pedindo time e tal. Mas eu vou atender todo mundo, né? Eu gosto de... tô gostando de postar as batalhas, né? Mas... então é isso. Eu tô na Smogon sempre, sempre, né? E no TPX Chat, quem quiser ir lá me encontrar, né? Só me chamar lá, valeu. Eu tô com... o meu nick lá é Blastoise FC, né? Que é o nick do meu canal. Não é Bahia, porque o pessoal acho que não vai reconhecer, não vai saber pronunciar, né?